Manu, o que você tá fazendo, filha? Eu tô ligando aqui, ó. Pra fazer o quê? Pra fazer slime. Você tá fazendo slime? Uhum. Sério? Deixa o pai ver esse slime aí, como é que é. Vai ver tudo aqui. Aí, o pai segura. Quer dizer que isso aí é pra mexer o slime, é? Aí, Olha aqui pro pai. vai mexer o slime? Uhum. Não. Vou ligar aqui. Então mexe o slime. Faz slime. Eita. Quer dizer que você tá fazendo slime, né? Ela tá misturando aqui, ó. Ah, você tá misturando slime. O seu trabalho. É, com a furadeira, né? Fudadeira. Eu tô ligando aqui. Então liga pro pai ver. Não, tu vai misturar com a tua. Tá bom. Opa, cuidado. Cuidado do dedo, vai. Tá bom. Aperta, mulher. Meu Deus! Que susto! É? Então bate o slime. Não é pra bater. Vai, a furadeira, mulher. Liga a furadeira. Ai, tá bom. Faz o slime pro pai ver. Ai. Quer que o pai ajuda? Força, você dá conta. Já vai ficar pronto, hein? Já vai ficar pronta, já já.